Ei, pelo amor de Deus, Dani, chega dessa coisa aí, vambora. Roberto, é um filme, não é? Filme? Filme? Isso é experimentalismo, Dani. Isso é só uma dessas besteiras de quem quer ser original, cara. Se fosse só mais uma desses filminhos aí de criança, do interior, ou mais uma dessas chatices de gente moderna, em crise existencial, ou pelo menos uma denúncia social, saca? Dessas que a gente é obrigado a aplaudir, mas que pelo menos acaba logo. Ok, agora isso? Deve ter a ver com aquelas coisas do Baudrillard, sobre simulacro e realidade. Puta merda, cara, não acredito que agora você vai querer justificar uma falta de criatividade desse tamanho. Pirou, é? Calma, gato, é só uma ironia. Pô, velho, quer apostar que tem uma câmera escondida na frente e que a gente tá na tela? Ah, viagem. Quer ver? Ô, que mico, maluco. Não passou ainda? Ô, velho, demo legal. Parece um espelho. Ah, espelho. Tá mais com um descanso de tela. Quero ir embora. Calma, Beto. Putz, Dani. Não vou aguentar esse filme até o fim, não, cara. Vamos. Espera só mais um pouquinho, gatinho. Eu acho que é pra gente contemplar o agora, sabe? A realidade. Ah, não, cara. Eu já não tô aguentando mais. Tem que ser muito imbecil pra ficar engolindo essa babaquice aí, pô. Aposto que ainda usaram dinheiro público pra financiar esse filme aí, né? Por isso que esse país não vai pra frente, meu. Por que você acha que eu desisti de prestar concurso no Instituto de Artes, Dani? Eu não tenho mais saco pra essas artistices, não. Deus me livre, pô. Então, Beto, a gente podia ficar se beijando. Olha minha cara de quem veio no cinema pra ficar beijando. Vamos calar a boca aí, seus ignorantes! Ignorante? Você ouviu isso? Agora eu que sou ignorante, toma o cu, viu? Você não devia ter tomado tanto café expresso. Você acha que eu tô assim? Por causa de café? Beb, eu te conheço. Cafeína. Você tá pedindo banheiro fazer o número 2, né? Muito engraçado, né? Se o quê, seu filho? Se o quê? Por acaso tem alguma legenda, algum diálogo? Alguma coisa rolando na tela pra gente ter que prestar atenção? Tu tá vendo que é só um bando de retardados sentados no cinema?
Deixa de ser submisso, pô. A gente não tem que baixar a cabeça pra tudo que diz esse ato. Ó, peraí, Dani, peraí. Vocês não tem que ficar aplaudindo, vaiando, não. Vocês estão pensando que você quer o quê? Teatro? Pô, isso aqui é só um exemplo de como a decadência cultural, de como a mais completa ausência de valores está acabando com a nossa arte, pô. Nada mais quer fazer sentido. Ninguém tem mais moral para puxar as rédeas da burrice geral, né? Vale tudo. E quando você acredita que tudo é relativo, que tudo pode, até uma escultura do Mr. Hank, sabe o Mr. Hank? Aquele cocô do South Park? Então, até um cocô pode ser arte, bicho. Meu Deus, quem quiser assistir aquele TED do Big Brother, quem quiser assistir, sei lá, a Casa dos Artistas, enfim, quem quiser se entorpecer, que fique em casa, caramba! Cala a boca, bichona histérica! É, e você aí, seu palhaço? Aposto que é um Zé Mané querendo amor desperto, né? O que, que é? Seu complexo de inferioridade tá doendo, né? Aposto que você é que é uma bicha burra e enrustida, palhaço. Vai ver que é o diretor dessa merda aí. Perto. Agora sou eu que quero ir embora. Ah, não, senhora. Agora eu tô empolgado. Uhul! Gente, vamos analisar essa beleza de filme aí. Olha, que legal. Um bando de gente olhando pra cá. Tanta coisa acontecendo. Aquele lá, ó. Deu uma mexidinha de lado. Deve estar peidando. Olha que coisa interessante. Caiu uma pipoca. O tempo todo, o tempo passa, né? Tem um ali cochilando, o outro lá do lado dele babando, ó, um sacudindo a cabeça, aquele figura lá metendo o dedo no nariz, tirando caca do nariz. E aquela lá, ó, ela tá indo lá fora, será que tá indo fazer xixi? Ou será que tá indo, sei lá, comprar mais tic-tac, né? Que coisa mais intrigante, né? Aposto que ela é uma agente secreta que tá indo lá fora fumar um com o 007. Né? Galera, pelo amor de Deus, esse filme é tão ridículo e tão pretensioso que até parece que eles lá na tela que estão assistindo a gente aqui. Ai, vou drilar, vou drilar, pô. A simulação é mais real que a realidade. Eu vou drilar. Vou drilar daí, pode ter umas tiradas interessantes, mas é um puta de um chato, cara. Acho que ele ia adorar ver esse filme aí, né? Não é ele que diz que a verdade não existe, só existem reflexos dos reflexos, dos reflexos, das reflexões, dessa suruba toda reflexiva aí? É tudo besteira, cara. É tudo, como diz minha mãe, enfiação de peito no cordão. Tá bom, amigo. Tá bom. Todo mundo já percebeu que você é o cara mais inteligente daqui. O único dono da verdade. Agora, senta aí, vamos assistir o filme, ok? Oh, my God. Você tá falando sério? Você jura que você quer insistir até o fim num filme que só mostra uma plateia chata pra caralho, que não faz outra coisa a não ser olhar pra cá? Então tá, beleza. Vamos assistir então. Achar que bandido é gente boa, saca? Fazer a gente achar que sequestrar, que matar, que roubar. Não, roubar não. Expropriar. Enfim, que escrotizar é o cúmulo da coragem, é o cúmulo da lucidez. Ou melhor, é o cúmulo do protesto social. Ratinho! Mete o cacete! Caramba, era só o que me faltava, né? Ratinho eu. Tá rindo o quê? Aposto que você é um desses críticos profissionais. Que veio um monte de coisas inteligentinhas e lindamente incompreensíveis em qualquer entulho que dizem ser arte, né? Eu não duvido nada. Eu não sou como certas pessoas que ficam por aí querendo provar alguma coisa. Eu sou professor de estética. Ha! Tá explicado.
Aposto que até escreve nesses catálogos, nessas bulas de remédio que acompanham as exposições de artes plásticas. Fulano de tal entende tudo sobre a tridimensionalidade, sobre as formas hiperestético-casuais, sobre as geometrias temporais e punhetéticas e o caralho, sendo ótimo delimitador de vazios. Bullshit! É tudo papo furado. É tudo conversa de cúmplice de pseudo-artista. Arte não é só forma, não, amigo. Tem que ter conteúdo. Tem que causar patos. Sabe qual é? Patos? Não é desse pato quen-quen que boia na lagoa, não. É patos do grego. Tem que tocar a alma. A alma é ser boa. Gatinho. Para com essa discussão aí, gente. O que foi? É o diretor Zé Mané querendo dar palpite de novo? O que é? A gente tá atrapalhando seu filminho aqui? Pô, tem 50 esse demo, não? Cara, por que você não vai pra casa assistir um filme americano e deixa a gente em paz, hein, caramba? Eu vou mesmo. Daqui a pouco. Como diz um amigo meu, só vejo filme bom. Só vejo filme americano. Eu só assisto filme brasileiro, cara. Galera, o que é pior? O filme ou o crítico do filme? Cara, é melhor você se mandar antes que aconteça uma tragédia, viu? Tragédia? Você lá entende de tragédia, ô panaca? Tragédia é quando o personagem entra em conflito com os deuses, com Deus, com a lei, com L maiúsculo. Bora. Tragédia é a representação de pessoas melhores que a gente. É a arte de verdade. Essa porra desse filme aqui não é tragédia, muito menos comédia. Simplesmente porque não acontece nada. Tragédia é quando o nosso herói tenta lutar por uma causa. Não consegue, exagera na prova. Beto, você tá surdo? Você não tá percebendo que a figura lá atrás tá te ameaçando? Ah, é? Óbvio, por isso que ele tá falando em tragédia, cara. Você acha que tragédia é quando morre alguém, cara? Isso não é tragédia, não. Isso é fatalidade. Esse país tá cheio de ignorantes simplesmente porque ninguém aqui sabe escrever uma tragédia de verdade, né? Ninguém aponta o sentido com S maiúsculo pra esse povão aí. Fernando Pessoa já dizia: faça um romance antes que ele lhe seja feito. Com a tragédia é a mesma coisa. Bom, Fernando Pessoa, não posso escolher. Vem cá, sua bicha heróica, defensora da arte com A maiúsculo. Vem cá que eu vou te ensinar o que é tragédia. Você tá me ameaçando, é, cara? Calma, Dani, calma. Eu sou magro, mas eu sou capoeirista, pô. Você esqueceu? Quer dizer que alguém que faz um filme paradão desse aí também gosta de filme de Kung Fu, é? Qual é? Vai querer sair do tapa pra essa plateia virtual poder assistir? Queria fazer um filme em cabeça e vai estrelar uma linha direta, né? Bem que eu vi que não passava do diretor Zé Mané mesmo, querendo dar um desperto. E aí, Flávio, tem mais alguém no cinema? Saiu todo mundo apavorado. E aí, dona diretora, performance aprovada? Total, vai. Já acho que esse texto é elaboradinho demais. Ninguém fala desse jeito. Pelo amor de Deus, gente, chega de mexer nesse texto. Galera, adivinha só o que aconteceu. Chamaram a polícia de novo. Puta, de novo. Flávio, dá pra sair por trás aí? Dá, cara, mas acelera, né? Bora. O que a gente matou aqui foi o Tego. Todo mundo pro boteco! Thank you.
eu vou mesmo, daqui a pouco. Como diz um amigo meu, eu só vejo filme bom. Existe a filme americano. Brasileiro. Vai, ação. Alma tem que causar pá. Alma? Essa é boa. Vai, ação. Alma tem que causar pá.